adora. E esse é um extra do nosso Clube do Livro Erótico, em que a gente não vai falar de livro nenhum. No dia 31 de dezembro, último dia do ano, todo mundo vai estar viajando e talvez vocês não quisessem ouvir a gente falando de algum livro que talvez vocês não tenham lido. Então a gente decidiu fazer uma tag, ou seja, pegar alguma pergunta que tá rolando pelo YouTube, vários vloggers, booktubers, etc. estão respondendo e responder pra vocês conhecerem um pouco mais sobre a gente, sobre a nossa vida, sei lá, se vocês quiserem. E na semana que vem vai sair vídeo sobre Filosofia na Alcova do Sade. Então, enquanto isso, a gente decidiu gravar uma tag que se chama Reading Habits, ou Hábitos de Leitura. Ah, quem inventou essa tag foi um youtuber que se chama The Book Jazz. A primeira é: você tem um lugar específico na sua casa pra leitura? Esse sofá, que em geral não fica aqui, a gente fez uma pequena revolução na minha casa. Eu, em casa, praticamente só leio na minha cama, ou no máximo eu leio na rede que eu tenho na sala. Porque eu odeio ler sentada, a não ser que seja tipo no ônibus. Se eu estiver em casa, eu nunca vou sentar numa poltrona, cadeira, sentar na cama, assim, vou ler deitada. Pra marcar um livro, você usa um marcador de páginas ou um pedaço aleatório de papel? Marcador de páginas, cada vez que eu compro um livro, ou na Cultura, ou nos sites gringos, ele sempre vem com marcador. Eu nunca uso marcador. Eu compro, eu acho bonito, eu tenho o que eu compro de viagem, o que eu ganho das pessoas, mas... eu começo a ler, eu nunca tenho um por perto, ou esqueço na bolsa. Então eu acabo usando caneta, lápis, riscar a página, dobrar a orelha do livro, qualquer coisa, menos um marcador. E isso é bom, porque na verdade a maioria dos livros hoje em dia eu leio no Kindle, então ele marca onde eu parei de ler. Não tenho mais esse problema, que era muito terrível antes. Você consegue parar de ler do nada, aleatoriamente, ou você precisa parar exatamente no final de um capítulo ou de uma certa quantidade de páginas? Eu preciso parar no fim de um parágrafo, eu tento parar no fim de uma página, porque senão eu vou me prender quando eu voltar. E aí eu vou acabar começando a página desde o início de novo, de qualquer maneira. Nunca vou parar no meio de uma frase, porque é um negócio meio estranho, né? Normalmente eu termino um parágrafo. Tento terminar, se eu tô lendo um livro impresso, eu tento terminar o capítulo, porque é isso. Como eu não uso marcador, eu sei que se eu parar no meio de um capítulo, eu nunca vou lembrar onde eu parei. Mas se eu tô lendo um e-book, você come ou bebe enquanto você está lendo? Sim, meus livros, inclusive, são todos eles marcados de café, de chá, de molho de tomate. Eu falei, minha coisa preferida no Kobo, eu falo que é muito mais fácil comer enquanto você lê com ele. Não sei, eu leio, não sei. Não leio muito quando eu tô comendo, não. Só eu bebo água. Mas enfim, x, meus livros, se são manchados, são manchados também de areia de praia ou protetor solar, porque eu leio muito na piscina. Você ouve música ou assiste TV enquanto você tá lendo? Em geral, não. Sabe o que eu lembrei agora? Eu ouvia bastante música. Quando eu tinha que ler texto de faculdade, texto isso. Acadêmico muito chato, eu botava umas músicas pra, tipo, tá, eu sei que isso é muito chato, mas pelo menos tem uma música de fundo, assim. Quando eu era adolescente, eu sempre li ouvindo música. E assistir TV jamais, porque se eu estiver lendo, eu nunca vou conseguir me concentrar em outra coisa. A música é só um barulho de fundo, mas a TV vai estar passando, tipo, uma série, um filme. Não, eu não vou conseguir me concentrar em nenhum dos dois, então, jamais. Um livro de cada vez ou vários livros de uma vez? Eu sempre fui o tipo de pessoa que leu um livro de cada vez. Eu terminava um livro e eu começava outro. Esse ano, porque, sei lá, eu tenho 20 mil projetos, mas tem esse, tem um Clube do Livro, tem um curso que eu tava fazendo no Coursera de literatura também. E tinha os livros que eu queria ler, porque eu queria ler. Eu comecei a ler vários livros ao mesmo tempo. Agora, realmente, por causa do Clube do Livro, às vezes eu tô lendo um livro pro clube, ou quando a gente acaba tendo que ler mais de um livro de uma vez pra gravar os vídeos. Mas, em geral, eu leio um, termino, depois começo o outro. Eu leio dois livros ao mesmo tempo quando eu tô lendo um livro muito grande. É. Quando eu tava lendo Ana Karenina, que é tipo impossível de levar pros lugares, eu li junto um de ensaios do David Foster Wallace, que era meu livro de ônibus. Mas nunca podem ser dois romances. Tem que ser tipo um romance e um livro de contos. Um romance e um livro de ensaios, senão eu vou misturar as histórias e vai ficar uma zona. Você prefere ler em casa ou ler em qualquer lugar? Eu leio em qualquer lugar. Tipo, eu sempre carrego um livro comigo. Eu leio no ônibus, eu leio em qualquer lugar, mas acho que eu prefiro ler em casa. É, eu prefiro ler em casa também, porque eu acho que eu consigo me concentrar melhor. Se eu tô lendo no ônibus, assim, eu leio bastante no ônibus, eu fico carregando o livro ou o Kindle pra lá e pra cá. Mas, em geral, pra eu ler mesmo, vai ser em casa, ou na casa de alguém só, se eu estiver viajando. Mas, em geral, eu tenho que parar tudo e me focar na leitura. E vai ser em casa. Ler em voz alta ou ler silenciosamente na sua cabeça? Em geral, eu leio silenciosamente na minha cabeça. Quando eu leio em francês, eu leio bem francês, mas eu tô um pouco enferrujada, então às vezes eu leio em voz alta, porque tenho um pouco de dificuldade. Alguns poemas, às vezes, quando eu leio poema, eu leio em voz alta. Sim. Eu adoro ler em voz alta pra outra pessoa. Pra mim mesma, eu só leio se a musicalidade é tão forte que eu não consigo aguentar, o que em geral acontece com poemas.
Acontece bastante quando eu leio poemas em espanhol, que eu acho muito bonito, e eu também leio para treinar. Ou se é um livro de prosa, mas prosa poética, que eu não resisto e acabo lendo, porque quando o livro é para ser musical, quando ele é poético, ler em voz alta faz muita diferença. Só lendo em voz alta você consegue realmente perceber a musicalidade do texto, o que o autor quis, como o autor quis brincar com as palavras, como as palavras se encaixam. Quando você está lendo na sua cabeça, isso fica muito menos claro. Quando você lê em voz alta, isso fica bem explícito. Do you read ahead? Tipo, você lê o Ah. que tá no final do livro ou você pula páginas Não, quando sim, você tá sim. lendo, sei lá, porque tá chato? Eu, em geral, não pulo página, mesmo quando tá muito chato, muito descritivo, eu não tô gostando. Eu tenho muita dificuldade de abandonar livro, aliás. Às vezes, quando o livro, por algum acaso, é pouco linear e eu fico muito curiosa com o que vai acontecer, eu pulo página. Daí eu, tipo, eu ando pra saber o que vai acontecer. E volta. Game of Thrones é o clássico. Mas isso de pular no Pornopopeia, que foi o último livro que a gente falou aqui no clube, a primeira vez que eu tentei ler, que foi em 2012, eu tava odiando, eu tava lendo o livro em papel, edição impressa, eu tava achando muito chato. E, bom, a gente já falou no outro vídeo, ele fica falando da suruba que ele participou, mas aí é isso, não é linear. Demora páginas Eu pra queria chegar na suruba. saber o que que acontecia naquela droga daquela suruba, ele não falava. Finalmente, então eu pulei tipo 20 páginas do livro até chegar nos finalmente, li. E aí eu falei, mas esse livro é muito chato, eu deixei de lado. E eu só fui ler de novo pro clube. E aí gostei, mas enfim. É se você estraga a lombada do livro ou se você deixa ele como novo. Porque, bom, não Sempre. sei se vocês já pararam pra reparar, mas quando você lê um livro impresso, se você abre ele Ele não fica. bastante, a lombada, essa parte aqui, estraga. Toda vez que eu vou ler um livro novo, eu quebro a lombada dele, é a primeira coisa que eu faço, porque daí quando eu vou ler e comer ao mesmo tempo, ele fica parado aberto. Peço perdão, já quebrei a lombada de edições lindas, mas Mas não dá, né? não dá. Nossa, Eu gente. gosto de paperback, que ele vai quebrando sozinho conforme você vai lendo. Eu também. Essa é uma grande birra com livro impresso. E quanto maior, pior é isso. Que é um saco de ler se você tá fazendo outra coisa. Sim. Porque o livro fica fechando, você não consegue. Então nisso e Reader são mil vezes mais fáceis. Mas é isso, eu não consigo manter um livro como novo. É a última pergunta, que é: você escreve nos seus livros? Sim, eu faço tipo setinhas, eu ponho asteriscos, eu grifo, eu anoto, eu faço tipo observações no canto do livro, tipo, besta. Assim, eu escrevo muitos meus livros, a ponto de ter livro que eu não empresto para as pessoas porque eu tenho vergonha. É, eu anoto também. Na verdade, eu mais grifo do que anoto. São poucos. Não sei. Se eu tô lendo no Kindle, eu faço anotações, principalmente pros livros do clube, que às vezes eu, cara, eu tenho que falar isso pra Isa, pra gente ler, pra gente lembrar de ler esse trecho. Então eu anoto bastante. A última pergunta é: quem você tagueia nesse vídeo? A gente tagueia todos Você. vocês. Se alguém quiser responder, fazer um vídeo-resposta, responder todas as perguntas. Enfim. Se inscrevam no canal, semana que vem tem vídeo sobre SAD. Então, talvez seja interessante. Opa! Sigam a gente nas redes sociais. Interajam com a gente. Se vocês querem responder a tag. E aproveitem as férias para ler. Final de ano, Feliz Ano amanhã, feliz ano novo, Novo! Feliz amanhã já é Ano Novo! 2015. Então comecem o ano assim, Sim. bem. SAD. É isso, muito obrigada. Feliz 2015 para Isso aí. vocês. Tchau! Crazy.